Ponta de areia, ponto final da Bahia, Minas, estrada natural. Bom dia, eu sou Rafael Lima, autor, compositor, e estou aqui para pedir o apoio, contribuição para a gente reconstruir a Escola Eduardo Galeano, que fica no Campo do Meio, ao sul de Minas. Ok? É do MST e foi destruída numa integração de posse. Sua contribuição, seu apoio é muito importante para a gente reconstruir a escola. Muito obrigado.